die with those of them! Como que isso aconteceu, velho? Como é que ele deu dash? Como que ele deu dash nisso? Cadê aquele zoom que tava tendo agora há pouco com o Dawson pra gente ver esse replay de novo, mano? Como é que ele deu dash nisso, velho? Fala pra mim, mano, como?